É aqui que nós vamos fazer os firmes, né, Flane? É aqui que é nosso set. É um set ou é uma obra? É um set de filmagens. Que uns dias, maquinaiada vai estar trabalhando aqui. Né, Gui? Vamos embora, né? Legal. Legal, velho. Olha isso, mano. Matona fechada, hein, Bastião? Muito lindo, Bastião. Matona dessa aqui dentro de casa, olha pra você ver que é mais bom. Eu nasci pra ser do mato mesmo, não adianta mexer não. Tirador. Cara, eu já filmei. Eu acho não. Outra vez. Não. Esse acontecimento aqui, ó. Aqui no lote tem um João de Barro que é morador daqui. E a gente, ele deixa chegar pertinho dele, cara. Olha isso aqui, que doideira, mano. Passarinho solto, pã. Olha aqui. Em cima do passarinho. Né, João? Fala oi pro povo aí, João. Esse aqui vai ser um dos atores principais da construção, da obra. Olha aqui, cara, que doideira.